Movimentos antimanicomiais aí no Brasil inteiro têm declarado seu repúdio a essa nomeação, que significa que representa um grande retrocesso, né, no campo da luta antimanicomial, no campo da reforma psiquiátrica. O ministro indica para coordenar toda a política de saúde mental um cara, o Dr. Valesses Burke, que foi, enquanto vida pública, um diretor clínico de uma das do maior hospício privado, inclusive conveniado com o SUS, onde existiam violações dos direitos humanos, situações sanitárias deploráveis e mortes frequentes. É essa figura que está sendo indicada para coordenar os CAPs, a rede de saúde mental desse país. Eu dei adeus a 15 anos de crack, cocaína, maconha, cigarro, isso tudo através do trabalho do CAPS. Esse trabalho não pode parar. Por isso que eu vim me unir a vocês, nós do Miriam Makeba, com essa luta pro CAPS continuar, porque mudou a minha vida e a minha trajetória. Vem você pro CAPS para mudar a sua história. Eu era supervisora hospitalar na época que Valêncio era o diretor médico da Eras. E nesse tempo eu pude viver com alguns dos companheiros que estão aqui presentes os horrores daquele espaço, espaço onde as pessoas andavam nuas, espaço onde a comida era uma sopa rala, espaço onde as paredes eram descascadas e a luz que entrava de uma forma e que parecia que nós estávamos de noite. Eu só queria saber, na verdade, alguém pode me responder assim, se esse Valêncio, dependendo desse ministro, queria saber se eles têm coração. Tudo que vocês acham, eles têm coração? Pessoal que faz aquilo que faz todos os pessoal deixam pacientes amarrados, mijados, cagados, pessoal não tem coração. E a gente vai partir pra cima deles e é hoje já. A gente, enquanto academia, enquanto movimento social, enquanto trabalhador, a gente não vai recuar nem um passo na defesa de uma sociedade sem manicômio. É isso, gente. Vamos pra Lerge. É que uma coisa tão importante quanto a política de saúde mental seja conduzida por alguém escolhido à revelia de todo o movimento, de toda a população assistida, de todos os profissionais que trabalham, de todas as pessoas que na universidade dão suporte e ajudam juntos. É isso que a gente não quer. Chegamos à Casa de Saúde do Toledo de Paracambi, realizamos um centro.
diversas entidades da Associação Brasileira de Saúde Coletiva, usuários, trabalhadores do sistema, todos estão se manifestando contra o que representa a sua nomeação. Com quem o senhor pretende implantar política de saúde no Brasil, se todos estão contra o senhor? A coragem só vale se for acompanhada de sentimento de grandeza. O senhor tem a coragem de vir, que tem a grandeza de entender o que milhares e milhares de vidas e de histórias estão dizendo para o senhor. Com todo o respeito que essa casa tem, que essa audiência merece, e que a sua história e que a sua profissão aqui nos faz ter. Que a sua coragem seja acompanhada da grandeza do senhor se afastar desse cargo, porque existem pessoas para essa luta que o senhor continuou, que nunca mais condições do senhor do que o senhor. Passei 10 anos de reinternações e reinternações. Entre essas reinternações e reinternações, na Casa de Saúde do Toeiras. E sei muito bem do que estou falando. Eu queria pedir, desculpa se eu me exaltei, mas eu estou muito apaixonado, porque sei, perdi meu primo com eletrochoque, perdi minha mãe com problema de saúde mental, nem a vi. Não estou fazendo sentimentalismo, não. Eu estou querendo apenas dizer que o mundo precisa de mais afeto. Como dizia a doutora Anísio, o afeto também é remédio. De usuário, de familiar. Então, se a gente tem hoje uma política nacional de saúde mental, a gente deve isso à luta. O movimento da luta antimanicomial lotou as ruas do país, lotou também o Ministério da Saúde nessa última semana, e a gente não vai sair da rua. O Valêncio disse na audiência que a gente pode negociar, não tem negociação possível. A única negociação possível é a saída do Valêncio e a construção de uma reforma psiquiátrica forte e combativa sob os padrões da luta antimanicomial. Então, acho que o que tem de positivo nesse processo é que a gente está vendo um renascimento, um refortalecimento do processo da luta antimanicomial no país. E a gente precisa voltar a apostar nesse processo, porque só com a luta a gente vai barrar os retrocessos e a gente vai voltar a ter avanços. A gente está vivendo um momento de uma reorganização do movimento da luta antimanicomial. A gente agora está vivendo esse retrocesso, né, com a indicação do Valêncio, mas os retrocessos já vinham acontecendo antes. Os retrocessos, eles não começaram agora. A gente já tem uma série de inflexões sendo feitas, a gente tem um processo de privatização da saúde e das políticas públicas em curso. A gente teve recentemente, em 2012, as comunidades terapêuticas sendo reconhecidas como parte da RAPS, da Rede de Atenção Psicossocial. E mais do que nunca, né, é fundamental
fundamental que tenha aí uma organização dos trabalhadores, dos usuários, né, dos familiares, em defesa, né, da reforma psiquiátrica e da concretização dela no dia a dia. Né? Não vamos aceitar valências e também não vamos aceitar a privatização da saúde via OS, Ebser e OSIS. A gente precisa voltar a manter essa força de movimento social para conseguir continuar avançando no processo de reforma psiquiátrica.